Na nossa prática de hoje, a gente vai tentar estabelecer maior foco e concentração, trabalhando algumas posturas de equilíbrio. Só estender o tapetinho que a gente já vai começar. Procure uma posição de conforto para as pernas. Você pode mantê-las cruzadas também, sem problema nenhum. Mãos nos joelhos ou nas coxas, fechando os olhos. Procura manter a sua coluna alinhada. Vai distensionando pés, pernas, coxas, os glúteos. Vai mantendo ativos apenas os músculos necessários para sustentar a sua coluna ereta. Distensiona a face, especialmente pálpebras e o ponto entre as sobrancelhas. Procura relaxar mãos, antebraços e braços, os ombros. Vai estabelecendo uma relação com a sua respiração, sentindo a passagem de ar pelas narinas. Vai acompanhando a expansão e retração do seu peito a cada ciclo respiratório. E a gente tenta manter essa percepção do corpo, a conexão com a respiração ao longo da prática. Abrindo os olhos, a gente começa aqui, braços à frente. Eleva na altura dos ombros, põe energia até a ponta dos dedos. A gente vai inspirar, abre braços, olhar acima. Solta o ar, braços à frente, arredonda as costas. Inspira, abre o peito, isquios suavemente para trás. E solta o ar, arredonda. Uma última vez, inspira. E solta o ar, arredonda as costas. Inspira, eleva o quadril. A gente afasta um pouquinho aqui os joelhos, tenta afastar na largura do seu quadril. Acomoda, sente o apoio lá do dorso dos pés e inspirando, eleva os braços paralelos entre si. Energia até a ponta dos dedos. Sustenta. Solta o ar, desce braços pela lateral. A gente vai ver se dá para encontrar as mãos lá atrás, nas costas. Entrelaça o dedo das mãos, estende os cotovelos, ombros lá para trás e afasta um pouco os braços do tronco. Ótimo, próxima inspiração. A gente vai soltar as mãos. Eleva braços, avança pé direito à frente, desce o quadril, soltando o ar, transfere o peso, se possível sem apoiar as mãos no chão. A gente vai trabalhando aqui já o nosso equilíbrio, inspira, eleva braços, solta o ar, quadril lá atrás, última vez. E solta o ar. E inspira. Eleva. Tento retornar. Acomoda dorso do pé direito. E aí a gente inspira, avança. Solta o ar. Quadril lá atrás. A gente vai movimentando com a respiração. Uma última vez, inspira. E solta o ar. Inspirando. Eleva. Expira. Retorna. Solta os braços. Pontinha do pé lá atrás no chão. A gente vai manter joelhos afastados. Vou tentar encontrar conforto. Eu sei que para algumas pessoas é difícil manter esse apoio dos dedos. Se for muito sofrido, muito dolorido, desce e apoia dorso do pé, tá? Mãos em frente ao peito. Inspira, eleva, projetando também o seu olhar acima. Se possível, estende os cotovelos. Respira.
Solta o ar, flexiona cotovelos, olhar à frente, vai descendo, apontando as mãos para o solo, se possível, aproxima as mãos das costas, dedos apontam para baixo. Inspira, abre os braços, expira, braços à frente. Desse ponto aqui, a gente vai ver se dá para afastar os joelhos do chão. Sem a necessidade de pôr as mãos, mas se precisar, é só apoiar para fazer a retirada, tá bom? Então, daqui, se possível, eu transfiro um pouquinho o peso do tronco atrás, ó, e retiro os joelhos. Tento estabilizar, vou unir de novo as coxas, aproximo, inspira, eleva braços. Se for muito difícil estabilizar, posso manter a mão aqui na lateral sem problema, tá? Mantenha o olhar num ponto fixo à frente. O drishti, o foco do olhar, ajuda muito. Soltando o ar, desce os braços. A gente vai apoiar as mãos no chão. Eleva o quadril. Mantém um pouquinho de flexão nos joelhos. Solta o peso do tronco, da cabeça. Respira. Próxima inspiração, sobe desenrolando a coluna. A gente vai ficar mais no centro do tapetinho, pés unidos, braços na lateral. Inspira, eleva, une as mãos. Olhar fixo à frente. Se possível, a gente vai elevar os calcanhares. Então, eu ganho força, elevo. Mantém só um pouquinho. Primeiro, desce braços pela lateral. A gente vai encontrar as mãos lá atrás nas costas, entrelaça os dedos, estende cotovelos, solta o ar, desce calcanhar e o tronco à frente. Eu tento, dentro do possível, afastar os braços das costas. Devagar, retorna braços na lateral do tronco, solta as mãos. Desce as mãos aqui pelas pernas, seguro ou atrás dos joelhos, panturrilhas, se der, seguro nos tornozelos e tento aproximar ainda mais o meu tronco lá da coxa. Próxima inspiração, projeta o olhar à frente e a gente vai trazer as mãos à frente. Se não der para levar a mão no chão, sem flexionar o joelho, não tem problema. A gente pode flexionar um pouquinho, ou se você tiver bloquinhos, você pode usá-los para manter esse apoio, tá bom? Cresce a coluna como se houvesse algo aqui no topo da cabeça que te puxa lá para frente. Concentra, ganha força, eleva a perna direita, mantendo a pontinha do pé para baixo. Nesse momento, evita projetar o pé assim para a lateral, tá? Respira. E a gente vai tentar ir para a Virabhadrasana 3, essa variação com os braços ao longo do corpo. Eu tento afastar um pouquinho, elevando suavemente o meu tronco. Braços lá para trás. E retorna. Apoia as mãos. Volta pé direito, acomoda. Ganha força, inspira, eleva a perna esquerda. Mantém um pouquinho aqui. E a mesma coisa, eu tento subir meu tronco, braços lá atrás. E retorna. Apoia as mãos,
Retorna pé esquerdo no chão, flexiona um pouquinho o joelho para aliviar um pouco as tensões. E devagar, mais uma vez, estende. Dessa vez a gente vai elevar a perna direita, flexionando o joelho e aproximando o pé do glúteo. E depois eu vou ver se consigo tirar a mão esquerda do solo para encontrar o meu pé. Vai ficar assim. Inspira, sobe à direita, flexiona. Depois eu vejo se dá para tirar a mão. Se não der, eu mantenho exatamente assim. Se der, eu tento buscar. Às vezes eu consigo projetar a mão lá atrás, mas eu não alcanço. Também não tem problema, mantenho o pé projetado lá para trás. Desculpa, a mão. Aí a gente eleva, projetando o joelho para o alto e afastando o pé do bumbum dentro do possível. Devagar, vai soltar, apoia a mão, retorna, pé direito no solo, acomoda, ganha força, eleva a perna esquerda, flexiona e a gente vê se dá para tirar a mão direita do solo para buscar o pé. Desse ponto aqui, a gente vê se dá para projetar joelho para o alto. E o pé para longe do glúteo. E retorna. Acomoda a mão, pé no chão, flexiona o joelho e desce o quadril. Olhar à frente, libera o apoio das mãos. Numa próxima inspiração, a gente vai subir o braço. Na altura dos ombros, inspira, flexiona cotovelo. A gente vai respirando normalmente. E eu vou trazer braço direito acima do esquerdo. Aproxima os antebraços e se der, entrelaço. Respira, sente as escápulas se afastando lá atrás nas costas. Solta devagar, a gente vai inverter a posição, esquerdo sobre o direito, se der, entrelaço. Se não der para entrelaçar, a gente pode só aproximar, tá? Os antebraços. E devagar, soltou. Braços à frente, a gente vai tentar sentar a partir dessa postura. Se precisar, apoia a mão no chão para sentar com segurança. Tento inclinar tronco à frente, desço calcanhares e depois o quadril. Levando as costas no chão, abraço um pouquinho os joelhos. Movimenta e devagar vai cessando o movimento. Volta apoiando os seus pés no chão. Vai levar os braços lá atrás. Olha, eu seguro nos cotovelos, projeto os meus antebraços lá para trás. Se der apoio aqui no chão, vou soltar o peso. Qualquer desconforto nos ombros. Mantém os braços aqui na lateral do tronco, tá? Pés apoiados paralelos entre si, afastados na largura do quadril. Inspira, eleva. Expira, volta, desenrolando a coluna no chão. Então eu vou depositando vértebra por vértebra. Por último, os glúteos. Relaxa um pouquinho e já volto. Inspirando e elevando. Vai fazendo a movimentação junto com a sua respiração. Última vez, inspira. E solta o ar. Retorna.
desenrolando. Solta os braços. A gente vai de novo aqui abraçar os joelhos, movimentos leves para as laterais. Interrompe o movimento, relaxa os braços. Inspirando, centraliza. Solta o ar, inverte, pernas para a esquerda, face para a direita, solta o peso. E inspirando, a gente retorna aqui para o centro. A gente vai estender os joelhos para se acomodar para o relaxamento. Procura deixar as pernas bem soltas, pés para as laterais. Os braços aqui na lateral do tronco e as palmas das mãos se voltam para cima. Vai fechando seus olhos, mantendo a respiração consciente. Percebe como fica fácil relaxar o corpo sempre que você solta o ar. É como se o relaxamento fosse sendo conduzido pela respiração. Vai soltando o ar, relaxando os músculos, soltando o peso do corpo. Vai encontrando conforto, distensionando pés, pernas, coxas, glúteos. Solta as tensões das costas completamente. Distensione também o abdômen, o peito. Sente o relaxamento envolvendo os seus ombros, braços, antebraços e mãos. Solta as tensões do pescoço e da cabeça. Suaviza a expressão da face e relaxe também os maxilares. Percebe a mandíbula solta, os dentes entreabertos, língua relaxada. Distensiona os lábios, bochechas, narinas, testa. Relaxa as pálpebras. Percebe o corpo relaxado, as sensações geradas pela prática de hoje e por esse relaxamento. Percebe primeiro a nível físico. Procure perceber também a nível mental. Quais são os pensamentos presentes nesse momento? Reunindo tudo o que tenha sido positivo da prática, vá retornando do relaxamento, movimentando os seus pés e mãos. Vai despertando o corpo lentamente, levando movimentos para as pernas e braços. Se sentir vontade, abrace os joelhos ou espreguice. E a gente vai virando devagar o corpo para uma das laterais, para se sentar. Acomoda numa posição que seja confortável para as pernas, coluna alinhada, e a gente une as mãos em frente ao peito, em Anjali Mudra. Procura fechar os seus olhos só por alguns instantes. Sente as palmas das mãos, o contato. Coloque a intenção no gesto. Percebe como uma saudação entre nós e uma forma de agradecimento por essa oportunidade de praticarmos juntos hoje. Abrindo os olhos. Obrigada.
por me acompanhar na prática de hoje. Me conta como é que foi a experiência para você, se gostou do vídeo, deixa o seu comentário, deixa o seu like também, me ajuda muito e apoia o canal. E se ainda não for inscrita ou inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificações para que você saiba sempre que o um novo vídeo for ao ar. Mas eu estou sempre por aqui, segundas e quintas, às 7 da manhã, com uma nova prática para você. Essa aqui é uma sugestão de outras práticas que trabalham também um pouco de foco e concentração e desafiam o nosso equilíbrio. Até a próxima!